está no canal Itália com Ana Paula. Eu sou Ana Paula, professora de italiano para falantes de língua portuguesa. E hoje vou te ensinar uma receita, a receita de um bolo. O foco não é a receita, né? Eu não sou cozinheira, não sou ninguém para te ensinar uma receita. Mas o foco está na aula de italiano. E a receita vem de brinde. Sono Ana Paola, insegnante di italiano a parlanti di lingua portoghese e oggi ti insegnerò a preparare una torta squisita. Non sono uno chef, uno cuoco, una pasticcera, ma vorrei insegnarti italiano e come per omaggio avrai pure la ricetta, imparerai pure a fare una torta. Que bolo, olha só, você prestou atenção aí como eu falei? Bolo em italiano se diz torta, ok? Então qualquer bolo é torta. E que bolo nós vamos aprender a fazer hoje? Que tipo de torta é? Olha só, é um bolo de flocos. Como você diria isso? Torta di fiocchi. Porque em italiano a palavra floco é fiocco. Por exemplo, um floco de neve, um fiocco di neve. Se eu levar ali para o plural, será fiocchi di neve, certo? Então, do que é esse bolo? Torta di fiocchi? Não, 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 não. Pegue seu caderninho de italiano e anote aí. Flocos, o sabor, né? Um sorvete de flocos, um bolo de flocos, se diz stracciatella. Repita aí em voz alta se puder. Stracciatella. Sim, porque já pensou se chegar ali e querer pedir, né, um sorvetinho e aí falar, ah, mas o que, que é isso? Então não entender o que está ali escritinho. Salve, vorrei um gelato gusto fiocchi. Um gelato gusto fiocchi, gusto fiocchi, fiocchi. Então escreva aí, não prende nota, stracciatella é o sabor flocos. E para essa receita nós precisaremos de pouquíssimos ingredientes. Abbiamo bisogno di pochissimi ingredienti. Precisamos de poucos ingredientes, que são due uova. Abbiamo bisogno di due uova. Eu vou repetir esse abbiamo bisogno para ficar bem em mente para você se lembrar. Abbiamo bisogno di 150 grammi di zucchero. Abbiamo bisogno di 150 grammi di zucchero. Abbiamo bisogno di 200 grammi di farina doppio zero. Abbiamo bisogno di 200 grammi di farina doppio zero. Abbiamo bisogno di una bustina di lievito, o fermento. Fermento si dice lievito. Abbiamo bisogno di una bustina di lievito. Questa bustina, questo sacchino qui, tem 16 grammi. Questa bustina contiene 16 grammi. Abbiamo bisogno di 200 ml di panna fresca. Abbiamo bisogno di 200 ml di panna fresca, che sarebbe simile al nostro creme di leite. E abbiamo bisogno di 150 grammi di cioccolato. Quello che preferisci? Nós precisamos, abbiamo bisogno di 150 grammi di cioccolato. Questo è il cioccolato fondente, dice extra fondente, sarà tipo il 50%. 150 grammi che poi taglierò a pezzettini molto piccoli. Agora eu vou te perguntar, vamos ver se você tem boa memória, quais são os ingredientes necessários para esse bolo, per questa torta stracciatella. Quali sono gli ingredienti necessari? Eu vou te perguntar, tente responder em voz alta. Di cosa abbiamo bisogno? Di quali ingredienti abbiamo bisogno? E você vai responder assim, para cada ingrediente, para poder aí memorizar, você vai responder. Abbiamo bisogno di due uova,
Não abbiamo bisogno di zucchero, sempre abbiamo bisogno e o ingrediente. Então vamos lá, são só seis ingredientes. Di cosa abbiamo bisogno per preparare questa torta? Abbiamo bisogno di due uova. Abbiamo bisogno di zucchero, molto bene. E agora? Abbiamo bisogno di farina. Abbiamo bisogno di lievito. Abbiamo bisogno di panna. Abbiamo bisogno di cioccolato. Agora você já sabe, quando você quer dizer nós precisamos, em italiano se diz abbiamo bisogno. Então se lembra, em qualquer outro contexto pelo qual você passar aqui na Itália, qualquer, sei lá, algo que a sua família precisar, por exemplo, né? Porque se trata de nós, você dirá abbiamo bisogno quando você vai solicitar alguma coisa a alguém, enfim, abbiamo bisogno, precisamos. Un uovo, due uova, zucchero. Gente, vocês vão precisar bater até se tornar um creme branco. Tem que bater bastante, por bastante tempo, e vai se tornar um creme branco, tá bom? Porque isso vai deixar o bolo mais gostoso, mais macio. Bora lá. Abbiamo la nostra bella crema bianca, in questo caso la mia non è così bianca, è un po' meno bianca perché ho usato lo zucchero di canna, però è molto chiara. Adesso mettiamo la farina, piano piano, divagarzinho, piano piano, e aggiungiamo la farina. Aggiungiamo anche la panna. Non abbiamo più bisogno dello sbattitore adesso perché mettiamo il lievito senza sbattere, perché il lievito è meglio che non sia è meglio mischiarlo in modo molto delicato alle nostre ricette. Quindi adesso con una spatola, con la spatola, mischio il lievito qua in questo impasto. Cosa manca? Cosa manca? E adesso manca il protagonista, quello che renderà questa torta stracciatella, che è il cioccolato. Eu cortei o chocolate em pedacinhos, passei numa gotinha de leite para poder, antes de passar na farinha. A farinha, esse procedimento aqui, vai fazer com que o chocolate não vá ao fundo da forma, mas que ele fique ali no meio da massa. Agora eu vou inserir esse chocolate e misturare velocemente, però sempre in modo molto delicato. Io acho che questo bolo qui vai crescere bastante. Olha as bolinhas che stanno si formando. Penso che crescerà tanto questa torta. Nel frattempo, ho pre-riscaldato il forno. Eu já liguei o forno nesse meio tempo, nel frattempo. E agora eu coloco aqui na minha forma de silicone. O bom da forma de silicone é que não precisa emburrare, né? Não precisa untar, porque ela não gruda.
Adesso questo impasto andrà in forno pre-riscaldato a 180 gradi per circa 35 minuti. Eccoci qua, sono passati 35 minuti, passarono 35 minuti e la nostra torta stracciatella è pronta. Vamos cortar, vamos ver se ela tá fofinha, se tá gostosa. Uau, é friabile, olha, ela se desmancha. Que delícia, até porque tá um pouquinho quente ainda, né, mas... Só que não deu certo o passar o chocolate na farinha, porque foi tudo pra baixo. Tem que testar de novo. Agora só nos resta saber se ficou boa, né? Eu tô achando que sim. Adesso dobbiamo solo vedere se é buona. Vediamo. É buona, é buonissima. É muito boa. È molto facile da preparare, è molto facile di fare. Agora è o seguinte, se você quiser dar os parabéns para alguém, você foi convidada e aí você, alguém te ofereceu algo de comer e você quer dar os parabéns porque é muito gostoso, sabe como é que você vai dizer? Você vai dizer assim: complimenti, questa torta è squisita. Complimenti, questa torta è squisita. Sim, um falso cognato, parece esquisita, mas não, é deliciosa. Squisita significa deliciosa. Agora diga você em voz alta: complimenti, questa torta è squisita. É isso aí, te vediamo alla prossima lezione di italiano. Um bacio.